aí pessoal, tudo bem? Hoje, dia das bruxas, eu venho contar para vocês uma história de bruxas, aqui na Ilha da Magia. A ilha toda envolve uma mística em torno das bruxas. É comum tu estar na lagoa e chegar alguém para te contar uma história de bruxa e querer te vender aquelas bruxinhas pequenininhas que servem de enfeite. Bom, a história que eu vou contar hoje, ela fala das bruxas que eram abandonadas na ilha do Canoé, aquela ilha lá. Conta a história conta que o Floriano Peixoto, esse cara que deu o nome à ilha, depois, anos depois, deram o nome da cidade de Florianópolis em homenagem a ele. Mas isso é matéria para outro vídeo. Ele pegava essas mulheres que elas eram consideradas bruxas na cidade e mandava soltar na ilha do Campeche. E lá elas ficavam. Algumas morreram e outras sobreviveram. E lá na ilha elas adquiriram conhecimentos de cura através de plantas, fitoterapia, entre outras coisas. Começaram a estudar os astros e aí por aí vai. Então elas foram desenvolvendo aquele autoconhecimento, e essas que sobreviveram, elas conseguiram voltar para a ilha e aqui se tornaram, aí já na ilha, mulheres de sabedoria, onde convidaram elas para a realização de curas e etc, coisas desse tipo assim. E foi por causa dessas mulheres de poder, digamos assim, que vieram de volta para a ilha, que se desenvolveu toda essa mística das bruxas aqui em Florianópolis. Então hoje, dia das bruxas, fiquem vocês com a história das bruxas da ilha do Campeche. E segunda-feira, mais tardar, eu volto com mais uma história de bruxas aqui da ilha. Eu já ia esquecendo, os créditos dessa história são de uma passageira que eu peguei para trazer aqui para o Campeche. Não sei o nome dela, porque quem chamou a corrida foi uma outra pessoa. E ela me contou essa história, eu achei interessante passar em vídeo aí. Isso aí. Um grande abraço, um ótimo final de semana para vocês. Fiquem na paz.